11, Coutinho. Vamos, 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 vamos! Simplesinho, bem feito, né? Vai, sempre concentrado no jogo. Tô organizado. Puxa lá, bora. Senta aqui já. O bicho é um aquecimento, no controle de bola, no passo. Ele já vai acostumando. Vamos lá. Bom jogo, bom trabalho. Se não for na galerinha, foi me fazer o bem. É isso aí, com certeza. Gratidão. Vamos, gratidão. Grande trabalho, meio a tanta dificuldade, mas eu acho que a equipe soube sobrepor as dificuldades e, sobretudo, desfrutou. A gente precisa desfrutar mais jogando, fazendo fácil, muito fácil, que as coisas fluem. Estamos muito felizes. Vamos lá. Sim, vou direto, mano, é porque aí está muito gente.
tamo junto. Parabéns. O Marcelo correndo, pô. Eu fui lá pra ver se eu tava de primeiro dominado. E caramba, pô. Obrigado, pô. Parabéns, irmão. Poxa, show, show, show. Isso não, pô. É aqui, cara. Para, Thiago. Aqui, pô. Tem que girar. É aqui, cara. Mas é que tem que girar. Não. Você jogou? Você quer oxigênio? Que desliga, tá vendo? Você nem jogou, cara. É pra não deixar ligar. Você nem jogou. Você quer oxigênio? Aí, ó. Tamo junto, tá fixado. Ah, nem jogou, nem jogou. Só aquecer, pô. Exato. Bom, valeu a pena. Pé quente, hein? Aqui é difícil de ganhar. Caraca, oh, que jogo, irmão. Porra, muito bom, cara. Caraca, meu Senhor. Amém, só Deus nos mande suas forças. Renovarão suas forças. Correrão, não se cansarão. Caminharão e não se fatigarão. Esse gordão aqui, que é isso? Cara. 58 anos e sou o cara do craque. Presidente, o senhor também, vamos lá. Porra, calma, porra. Juninho, vamos lá. Aqui, ó, tem vacina aqui, quem deixou? E o mais legal, professor, de tudo isso aí, que a gente percebe lá fora, é a união que o senhor formou, o elo, interligado um no outro. Foi bem frisado aí, né? Tem uma frase que diz, né, que missão dada, missão cumprida. Nós viemos aqui cumprir a missão. Não sabia da dificuldade que existia dentro da missão. Mas quando o elo está forte, as coisas acontecem.